Olá, seja bem-vindo ao canal TV Espreme. Hoje vamos escutar um áudio que Arnaldo Chalaua falou ao mundo. Afirmou categoricamente que eles são ainda o maior partido da oposição em Moçambique. Fique atento, ainda tem muita coisa lá em frente. Meus caros amigos, antes de mais nada, eu peço para dar like e subscrever. Também compartilhar para muita gente ter essa informação que agora estamos a transmitir para o meu caro amigo. Ajude o canal a crescer. Sem mais delongas, vamos. Tem que ser percebida aqui. O maior partido na Assembleia da República e temos o maior partido da oposição. Arnam continua como líder do maior partido da oposição em Moçambique. Este é um facto inegável. Do outro lado temos o maior partido na Assembleia da República, que é uma outra realidade. Só devo lhe dizer que em Moçambique o maior partido da oposição vai continuar a aperturar conta da inserção. Presidente da Arnam, portanto, é o líder da oposição, dos partidos da oposição. Nunca não é o maior partido da oposição. Forquilha é líder do maior partido no Parlamento, certo? O maior partido da oposição é a Arnam. Isto tem que estar muito bem vincado, mas há narrativas que estão sendo construídas e vendidas para inverter este diagonal. Que tal, meu caro amigo? O que você achou acerca desse assunto? Ou o que você acha? Qual será o seu comentário? Será verdade o que Chalaua disse? Confirma, meu caro amigo, sobre tudo isso que Chalaua andou a dizer? Não só, também parece que a Renamo ainda não deixou os escritórios, talvez a casa de o maior, porque há um memorando que foi feito para que o maior partido da oposição ou o maior líder da oposição em Moçambique teria alguns direitos esses que a Renamo ainda não disponibilizou para o partido Podemos. Estão a dizer que o Forquilha ainda não é nada, simplesmente é o líder dos partidos no parlamento, é o maior líder dos partidos do parlamento, não em Moçambique. Essa é a interpretação que o Arnaldo Chalaua está a dizer. Bem, talvez, vamos dizer assim, na estrutura, talvez podemos dizer que a Renamo, na verdade, tem muita gente em relação ao Podemos. Se ainda Podemos continuasse com o Venâncio Mondlane, aí ainda a narrativa podia se pesar. Mas já que a Renamo sabe dizer que todos os que estavam no Podemos passaram ou saíram junto com o Venâncio Mondlane, eles já saíram com essa narrativa. Isso tudo que o meu caro amigo acabou escutando, a dizer que a Renamo, o maior partido em Moçambique, não existe mais. Concorda com isso, meu caro amigo? É verdade? Bem, talvez estão a criar uma narrativa para criar mais polêmica. Quer dizer que há muito barulho ainda para se resolver aqui em Moçambique. O que tens a dizer? Fique atento. Até uma próxima oportunidade.